Pinhão e região, eu sou o Le Vargas, vocalista do grupo Tcheguri. Dia 22 de junho, nós do Tcheguri estaremos aí no CTG Pala Galdério animando uma grande festa. Dia 22 de junho tem Tcheguri no Pala Galdério animando a festa a noite toda. E você é o nosso convidado especial, queremos contar com a presença de todos vocês e a festa vai ser maravilhosa. Estamos te esperando, um grande abraço e até lá! Restaurante Avenida, o melhor sabor você vai gostar, nossa essência vai fazer você amar. Restaurante Avenida, venha conhecer, a nossa qualidade vai te surpreender. Buffet livre, vem aproveitar, Marmitex, venha saborear, são muitas delícias, vão te conquistar, o melhor atendimento, venha comprovar. Alô, nossos amigos da cidade de Pinhão, nós somos os Monarcas. Olha o dia 2 de agosto. Dia 2 de agosto nós estaremos aí com vocês no CTG Pala Galdério, animando aquele fandango. E você não pode perder. Um abraço e nos encontraremos lá. Muito boa noite, gaúchos e gaúchas de todas as querências. Retornando por aqui com o nosso programa Meia Hora com a Gildão. Tivemos uma semana aí meio afastado, meio pesteado aí, esses frios, essas barraquinhas aí, andou judiando do velho. Diz que velho é que nem piruzinho novo, pisou no orvalho, tomou um sereno na testa aí, já fica meio maleixo. Mas já estamos bom de novo. Hoje, presença aqui do Darcy de Ramos. Darcy, um dos gaiteiros dos hoje, quase que dos mais antigos, dos primeiros desta, que sempre tocou fandango por aqui, animou. Eu desde piá, já comecei a sair para os eventos aí, o Darcy era dos gaiteiros. Então tá por aqui hoje. Darcy, muito boa noite, satisfação em recebê-lo no nosso rancho. Uma boa noite, Gildo. Uma boa noite aos telespectadores da rádio e ao povo geral que assiste. Um abraço a todos. Que tal? Darcy, quem desse pessoal mais antigo aí conheceu muito o Darcy, dançou muito fandango e garanto que ele trouxe música boa dentro dessa gaita. É, sobrou algum resto aqui. É, mas então atraque ele alguma coisa para nós ver como é que fica. Gaúcho, prepare teu braço, arraste seu laço, cê é bom laçador. Gaúcho, afia a espora pra montar no pelo, cê é bom domador. Gaúcho que gosta de festa pra se divertir, não escolhe dia. Lhe convido pra ir nos fandango que tem no rodeio lá em Vacaria. Lhe convido pra ir nos fandango que tem no rodeio lá em Vacaria. Vai ter gineteada, torneio de laço, concurso de trova e também sapateio. Prêmio para gaiteiros e declamadores, tocando e cantando, lá estou no meio. Eu também vou lá pra Vacaria ver as lindas prendas que tem no rodeio. Eu também vou lá pra Vacaria ver as lindas prendas que tem no rodeio.
Rio Grande prepara seu povo para reviver as tradições do pago. Convidamos o mundo inteiro para comer churrasco e tomar mate amargo. Estamos de braços abertos para receber o povo do estrangeiro que vem visitar Vacaria, apreciar o rodeio do sul brasileiro. Vem em torneio de laço e de amor, fandanga, festança de noite e de dia, olhares de prenda, chinoca bonita, não vai ter tristeza, somente alegria. Quem não tem coração caborteiro vai ser pialado lá em Vacaria. Ah, zanga, Leti! Essa é para o tipo lá do Zé Mendes, mais ou menos? Não, essa aqui é para... Eu acho que é o rodeio da Vacaria do Zé Mendes, não me engano. Não, a do Zé Mendes é outra. É outra? É. Mas acabou de chegar, chegando agora mesmo aqui, nosso Darcy contra Tom Gardelli para vir acompanhar ele, mas o Indivé chegou... Chegou na segunda música, mas não há de ser nada. Ele já se apresenta por aqui, nosso amigo, companheiro velho que sempre vem dar uma força para os demais, aqui nosso amigo Daniel. Azar, Daniel. Sai correndo lá do serviço e vem mais. Que bueno, barbaridade, recebê-lo de volta no nosso rancho, hein? Boa noite para vocês, boa noite, meu amigo Darcy, boa noite. Meu amigo Agirdo. Chegamos um pouco atrasadinho aí da peleia, mas estamos aí. Não, mas é... O Darcy já está acostumado a me ver atrasado, já chegaram os bailantes, né, Darcy? Mas não há de ser nada. Mas que tal? Vamos saber do Darcy, os grupos que ele tocou, os grupos que ele fundou, que ele criou, que ele... Assim, nós conta um pouco da tua história. Eu venho tocando desde os 77 para cá. Comecei a brincar com os companheiros, tocar aqueles bailes de campo que existiam antigamente, se tu se lembra bem. E foi indo, peguei o Beraldo de companheiro, de repente foi já tocando de dupla, de repente resolvendo fazer o conjunto. Peguemos o Afonso, peguemos o José e compremos umas traias ali e se atraquemos. Era os Galdérios do Pinhão. E daí depois foi através do tempo, eu passei para eles o grupo, não foi para frente, e eu fiquei um tantão parado, daí de repente eu resolvi montar de novo. Daí que eu montei os guapos. Me lembro dos guapos nos eventos por aí, mas que tal. E depois, ficou daí, só ficou nesse, nos guapos. Até hoje conserva o nome, os guapos. Troca de surradão, mas é os guapos. Eu mesmo. Mas que beleza. Vamos ouvir um agora junto com a Daniela e ver o que é que... Vou pegar o potro baio que ainda ninguém domou. Me larguem de contra o vento, o bagual corcoviador e as esporas bem travadas pra cravar no sangrador. E o vento lambendo as crinas e a cara do domador. A lida é dura, mas não me entrego. Montar no lombo de potro, esta é a sina que carrego. A lida é dura, mas não me entrego. Montar no lombo de potro, esta é a sina que carrego. Vou lá
pro outro baio, afiado das quatro patas. Depois vou guardar o laço e a minha espora de prata. Depois do potro domado, vou pôr na lida de campo. Vou laçar um touro brabo, nesta lida eu me garanto. Vou largar o baio ventana, afiado das quatro patas. Depois vou guardar o laço e a minha espora de prata. A lida é dura, mas não me entrego. Montar no lombo de potro, esta é a sina que carrego. A lida é dura, mas não me entrego. Montar no lombo de potro, esta é a sina que carrego. Sei lá, a música, Buenbena, Potro Baio, é por aí o nome. De quem que é essa letra? É do... aquele cara ali do norte, ali, o... me esqueci agora o nome dele. Será que é o Sandro Oliveira, será? É isso, esse? Do Sandro Oliveira. É do Sandro Oliveira. Mas vamos falar dos nossos parceiros aqui, o Restaurante Avenida, ali próxima Praça Darcy Brulini. O Brizola, é materiais de construção... A erva mate, pinhão mate, que é essa que nós servamos sempre por aqui. A fazenda Boa Sorte, lá do meu amigo e companheiro, seu Antônio Oscar Rivas e a dona Marli. É, academia do Hélito e da Celina, ali na Trifon Anes. E o Calçados da Luna. Opa! Dia da Buena, barbaridade. E nós temos... quero mandar um abraço especial... conversei com o índio essa semana. Há muito tempo que não se vemos, não se esbarramos por aí. Mas a família Lustosa Ribas, que mora lá no Diamante, o Ademir, o Valdecir. E agora esses dias o Ademir me mandou mensagem que sempre nós acompanha lá e coisa. Então, abraço e agradeço muito. Ademir foi um cara assim que a gente se criou meio... por perto, o seu Dorinho, o pai dele, morava vizinho nosso aqui toda a vida. Sempre fomos companheiro de rodeio, de laço. E há muitos anos eles foram embora para lá e a gente pouco se vê, mas jamais esquece de amigos assim que nem ele. Então, agradecer muito de... e sempre que puder passar para mais algum lá que acompanhar nós, ficamos loucos de faceiro, né? E sempre que puder, manda uma mensagem para a gente. Também o pessoal do YouTube que nos acompanha. De amanhã em diante vai para o YouTube o programa. Um abraço a eles também. Pessoal, temos aí uma companheirada muito fiel. E temos também um povo que está nos acompanhando. Desde que começou o programa, nós achamos umas barbaridades de gente aqui, rapaz. Dona Irene Pacheco, seu Pedro Fernandes, o Geraldinho Domingues, a Luiz Rats assistindo, a Mana Isa lá pelo Cantagalo, a Iramilda Sebastião, boa noite, o Wilson Jardel da Rocha assistindo, que tal, a Paula Lima, o Maurílio, Maurílio Rocha ali no Santa Cruz, a Patrícia Toledo, a Sir Nunes Machado, vizinho nosso aqui, seu Darcy, grande gaiteiro e amigo, excelente programa, abraço, Deus abençoe nós todos. João Isis da Silva Machado, que bárbaro, é flamenguista da Malã. Esse Luiz, pode abandonar então, né? O Luiz Lara, meu cunhado Ademar, o Jean Delê, azar vereador, velho. Leônidas Dangui, lá de Dourados, que tal? Piazada companheira, tiveram por aí agora de pouco, continuam batendo papo. Meu parente também, lá do Carapó, por aqueles lados lá, José Carlos Rocha. O Jean Delê, Azanga, quando que vem tocar umas violas pra nós aqui? Você disse que é doutor numa... O Jean Delê é liso na viola, né?
Mas o problema... Lima, panteado. O problema é caber o homem aqui, mas o homem... Se juntar você e ele do mesmo lado, não sei se cabe. Eu vou ter que ficar com ele no colo, cara, mas não vai caber nós dois. Mas que tal isso? Mas é isso aí, Agildo. Você, no teu tempo de Piazote, tu te lembra daqueles bailão que saía nos campos do... Daquele dos cortes, do Miro Velho? Sim, dança é muito bairro. Você lembra daqueles bailes lá? Lá no seu Irão de Lustosa, muitas vezes também. Então, escute essa música mais ou menos. Baseada nos bailes. O baile do Miro Corte foi bastante anunciado. Veio gente de carroça, a cavalo e embarcado. Quando subi do fandango, também fiquei assanhado. Peguei meu cavalo saindo e fui saindo no costado. Peguei meu cavalo saindo e fui saindo no costado. Cheguei, amarrei meu pingo na tronqueira do portão. Encontrei o Miro Cortes, gaúcho de tradição. Me disse, moçada, chegue, que o fandango está bom. Se quiser cortar o churrasco, vai entrando pro galpão. Se quiser cortar o churrasco, vai entrando pro galpão. Depois eu entrei pra sala dar uma canja pro gaiteiro. E levei junto comigo um famoso guitarreiro. Até as prendas diziam, são guapo do vaneirão. Pegarão seus instrumentos solando com animação. Pegarão seus instrumentos solando com animação. Ele chegou ao fim na base do vaneirão. Quando clareou o dia, encilhei meu alazão. Despedi dos meus amigos e fui cortando o estradão. E o baile do Miro Corte só resta recordação. E o baile do Miro Corte só resta recordação. Mas você sabia que o pessoal do Miro Curto nos assiste lá? Lá em Primavera do Leste? É? Opa! Sim. Opa, então vai pra eles. Quer ver uma coisa? Daqui a pouco cai uma mensagem da Mari Machado aqui, da família deles lá. Não, pode até que não, hoje não esteja, porque nós temos um fuso horário, né, com eles assim. Ah. Então, mas eu sempre tenho um contato com eles lá, eles acompanham nosso programa, talvez pelo YouTube amanhã, mas... É, essa é a música, se refere a um baile na fazenda, no Miro Corte. Refere às festas que ele fazia lá. Eu acompanhei muito, assim, ele com meu pai ali, o tio Maia, sempre foram muito ligados, assim. Mas eu, falando em baile, me lembro dos bailes do Inhotiago, o baile lá na Ipcaréia,
E é. O Thiago tinha um baile ali. A gente sempre estava pro meio. Ali para trás da delegacia, ali tinha um barracão, depois tinha um. Tinha um outro ali na. Onde é o Banco Bradesco agora ali. Nem Mercado Guará não tinha naquele tempo ali. Tinha um bailão também. Tinha. Mas vamos aproveitar que estamos falando em baile. Sábado nós temos ali no CTG o Tiguri. Opa. Baita de um grupo bom, bacana, na verdade. Bacana. E vamos convidando o povo aí que está. Chegar ali, temos ingressos ali na sapataria do Afonso, no bar do Paulinho. E lá no Altas Horas do Júlio. Já que falamos, banco do Bradesco, do lado do Banco Bradesco, lá o Altas Horas, lá. Pega o ingresso com o Júlio lá e já toma uma ceva lá com ele lá e é por aí a coisa. E mais pra frente agora, temos dia 13 de julho, o grupo Bom de Fole. É do pessoal desse ali, parentes ali do bar, do Paulinho, do bar ali. Fizemos uma conversa ali e acertamos dia 13 de julho. E dia 2 de agosto temos Monarca. É, quem tem interesse no baile, já temos bem pouquinhas mesas. E os ingressos também, por meio da semana, já devem estar aí na praça. E corram, porque nós temos um limite de pessoal. Nós tivemos, quase que tivemos um excesso de gente no baile do Porquinha. E agora, nesse, nós temos que ter um limite lá, senão nós arrumamos para as orelhas. Então, quem tiver interesse no baile dos Monarcas, dia 2 de agosto, é uma sexta-feira, que vá tirando o pé do chão aí, manda uma mensaginha lá, um pix para nós lá no 999-107892. E senão, de repente, acontece. Agora, esse dia teve um baile já com eles aí em Guarapuava e já ficou muita gente de fora, inclusive gente que foi daqui não pode entrar. Então, hoje nós temos que ter esse limite de pessoas, né? Vamos ouvir mais alguma coisinha, tio Darcy? Vamos ver se achamos mais alguma coisa aqui. Nasci lá na cidade, me casei na serra com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia eu estranhei os carinhos dela, disse adeus Mariana, que eu já vou-me embora. Nasci lá na cidade, me casei na serra com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia eu estranhei os carinhos dela, disse adeus Mariana, que eu já vou-me embora. Gaúcha de verdade de quatro costadas, ela usa chapéu grande, bombacha de fora. E eu que estava vendo causou complicado, disse adeus Mariana, que eu já vou-me embora. Gaúcha de verdade de quatro costadas, ela usa chapéu grande, bombacha de fora. E eu que estava vendo causou complicado, disse adeus Mariana, que eu já vou-me embora. Gaúcha de verdade de quatro costados, ela usa chapéu grande e bombacha de por. E eu que estava vendo causou complicado, disse adeus Mariana, que eu não vou-me embora. Gaúcha de verdade de quatro costados, ela usa chapéu grande e bombacha de por. E eu que estava vendo causou complicado, disse adeus Mariana, que eu já vou-me embora. Sacar-me Mariana, que já estamos indo, né? Ela ficou cismando, mas não disse nada.
que era desta vez que eu daria o fora. Pegou uma saiteira, veio contra mim, disse larga Mariana que eu não vou me embora. Ela ficou cismando, mas não disse nada, que era desta vez que eu daria o fora. Pegou uma saiteira e veio contra mim, disse larga Mariana que eu não vou me embora. Na base da ameaça não dá pra ir, né? Não. Ela ficou zangada e foi quebrando tudo. Pegou a minha roupa e jogou porta fora. Peguei, fiz uma trouxa e saí dizendo: adeus, Mariana, que eu já vou embora. Ela ficou zangada e foi quebrando tudo. Pegou a minha roupa e jogou porta fora. Peguei, fiz uma trouxa e saí dizendo: adeus, Mariana, que eu já vou embora. Só sobrou a gaita, velho, das quebradas, não? É. Eu tive sorte de não achar uma Mariana na minha vida, senão eu tinha me domado. Mas... Não é fácil andar com a trouxa embaixo do braço, não. Epa. Mas vamos falar do nosso povo aqui, nossos parceiros, o restaurante Avenida, ali chegando na Praça Darcy Brulini. É um ambiente muito bom, muito ventilado, um pessoal muito atencioso com a gente ali. É uma comidinha muito bem feita. E se você não vai, não pode almoçar lá, tá meio com pressa, o quê? Pega uma marmitinha ali, escolhe do que você quiser. Na terça-feira tem um bife de fígado muito bom. Na quinta-feira tem uma dobradinha. E no sábado uma feijoada, velho, daquelas que eu até no sábado quase que evito de ir lá, porque daí me dá vontade de ficar dormindo lá pra porta ali, porque não consegue, come demais. Aí o sono pega antes de chegar em casa. Daí pronto, né? E o Brizola é aquele que tem o que você precisar para uma construção, para uma reforma, do piso ao teto e de qualquer cor, da cor que você precisar. Então chega lá e proseia com o Brizola, velho. O Brizola é muito companheiro. Atendimento também, nota 10. A entrega é melhor ainda. Não tem esse troço aí furando, derramando para a estrada e perdendo, chegar a metade da mercadoria lá. O Brizola é muito... muito competente nessa hora. E também esta chimarrão que nós estamos tomando aqui, a pinha, o mate, piazada ali. Ah, por falar nisso, quero mandar um abraço pro nosso amigo Lão Negão, lá de Erechim. É um dos que negocia a erva mate lá pro pessoal ali. Abraço, nego, velho. Diz que sempre nos acompanha lá. Então, a erva mate, pinha, o mate, essa é a única erva que tem o nome da nossa cidade. Teve nome de erva aí que até hoje em dia, não, algum nome até não dá mais para falar. Já teve, não sei, coisa não. Já teve uns nomes aí que já trocou de nome umas coisas aí, puseram até o nome das ervas que tinha antigamente, então vamos deixar quieto. E essa é a única até hoje que leva o nome da nossa cidade, então é... Ó. E tem para os mercados, por aí, esse dia a Mana Isa veio lá do Cantagalo, só pegar uma pacotarada ali, disse que tinha uns parentes lá que queriam tomar chimarrão dessa erva boa. Então, recomendamos chimarrão aí, é erva mate, pinhão mate. Vamos falar do nosso bailão. Sábado agora, baile com o grupo Tiguri. Ingressos ali nas pontos de venda, no Fonso, na Altazor, lá no bar do Paulinho. E comigo mesmo no 999-107892, fácil de decorar. E eu quero mandar um abraço também pessoal do CTG União Gaúcho, que vão fazer um rodeio já meio começo de agosto, aí 2, 3 e 4. Estive conversando com o Carlos Machoski, com o Baixinho, mas eles hoje não podiam vir aqui para a gente trocar uma ideia, bater papo, explicar como é que vai ser o rodeio e a premiação e tudo mais. Mas ficamos meio atados para a semana que vem nós fazer uma prosa bem com tempo e bem no jeito, para
Nós fazemos um baita rodeio lá, daí também já vamos aproveitar que o pessoal vai pro rodeio e vem pro Baile dos Monarcas. E vai ter também dia 14 do 9 um evento aqui na Igreja Matriz, mas é uma promoção da PAI. Então hoje também a Vânia Lima, me fez um convite ali e me propus a dar um apoio para ela aqui, divulgando esse evento ali, um jantar ali na Igreja Matriz, no Salão de Festas. E depois eu vou passar bem certinho, vai ter binguinho, vai ter uma porção de diversão para o povo, e parece-me até que tem um bailão com os manos depois. Olha aí, que maravilha. Então, mas mais para frente, ainda em setembro, esse evento, mais para frente nós vamos divulgando melhor ele. Um abraço, então, pessoal lá da PAI e ao pessoal lá do CTG União Gaúcho, que sempre estão aí próximo da gente, batendo papo. Ah, cara, quer mais alguma coisa, tio Darcy? Vamos achar mais alguma coisa aqui. Tem um cavalo tostado que veio da vacaria, que eu comprei de um fazendeiro que se chama João Maria. Quando recebi o ponto, eu botei na estrebaria, adergacei a capricho mais ou menos 15 dias. Botei o socado nele pra ver o que acontecia. O potro ia machando, que era uma maravilha. Depois desatei meu laço em cima de uma coxilha. O potro ia tremendo, já lacei uma novilha. O tostado é parelheiro, tem dado boa esperança. Num tiro de quatro quadras, desconheço quem me alcança. Foi domado com capricho, pois a rédea é uma balança. Tem a cola bem comprida e a crina da quatro tranças. Ensinei esse cavalo que só faltarei falar. Quando chegou num rodeio, todo mundo quer montar. Se depender do tostado, nem precisa duvidar, que o laço já está na guampa, mandei o gancheiro tirar. Você é das antigas e boa, barbaridade. Eu gosto de dançar essa música, né? É do... Achei um puxa-saco aqui do Daniel. Opa! É, João Isis da Silva Machado. Seu Isis, é um fera no violão, mas que... Obrigado, Isis, velho. Deus abençoe. Estamos aprendendinho. Que nojo. Seu Isis da Cifum, pela um abraço, parceiro, velho. Nerci Prudente, manda um abraço para nós aqui no Guarapuavinha. A Irene Pacheco, Darcy, gaiteiro da nossa terceira idade, obrigado. É, Maria de Fátima do Nascimento, manda um abraço para nós aqui no Faxinal dos Cultos. Aqui é a Maria de Fátima, gaiteira. Maria teve aqui, gaiteiro. Nós vamos estar lá pro lado das coito domingo. Vamos estar tocando lá na festa da Nossa Senhora de Fátima.
Aí agora a festa, é, né? Domingo, mas, já. Aí que barbaridade. A divisa dos Colts ali com a reserva do Iguaçu é meio posmeio ali, que nem disse. Mas tá por lá, Domingão. Eu vou estar lá, quero ver essa festa. Já tive umas festas lá. Festa. Vai lá dançar com nós, então. Vou, não, vou dançar com alguma prenda que eu levar, mas... A Maria de Fátima tocou na barraquinha ali, tocou lá no CTG, sabe? É, não, estamos fazendo sucesso aí com a Maria de Fátima. Show de bola, parabéns. Vilcinho Sam. Valeu, Vilcinho, tá bonita as modas, estamos assistindo, que tal? O meu grande amigo Nelson dos Santos Charrua Júnior. O Nelson perdeu o pai dele essa semana. E até estivemos acompanhando lá, nosso amigo Charrua, até... Pensei assim, mas não houve condições de trazer ele aqui, né? Ele estava bem adoentado desde que nós iniciamos o programa. Mas o Charrua foi um cara assim que nós convivemos aí há 30 anos atrás, quando ele chegou por aqui. Ele morou muitos anos numa casa aqui do meu pai, aqui pertinho. Então a gente sempre teve aquela proximidade com o Charrua, e até porque ele era Nunes e meu pai era Nunes. Eles não eram parentes, mas se consideravam assim. Então, é... E essa semana o Charrua, velho, trocou de querência. Então, já estivemos lá acompanhando lá no velório dele, e mandamos aí um abraço pro Nelsinho e para a família. É, o Araripe Abreu, lá em Guarapuava. É, o Anderson e a Jussara, manda um abraço para nós. Estamos no CTG Jacó Fritz. É, estamos reunidos com o grupo da artística do CTG, já aproveitando para convidar para o nosso baile dia 6 de julho. Aniversário do CTG, 44 anos, animado pelo Zé Moraes. César Santos, boa noite, meu amigo. Estamos aqui na escuta do programa. Abraço, César. A Rosemary Vilica, Daniel, estamos te assistindo. Estamos assistindo só o Daniel. Tá bom. Tá, beleza. É só eu, vocês não precisam. O Vilcinho Sam, um abraço para vocês. E meu amigo Daniel, tio Darcy, o Agir do Carque, ele é uma moda para nós aí. Daqui a pouco sai. Um abraço, Vilcinho. Olha o recado da mana Isa lá no Cantagalo. Erva já chegou aqui no Cantagalo, no supermercado. Aí. Já tá por lá, Pinhão Mato. Tá lá no Cantagalo, Jaquim. Que passar o tiver lá no Cantagalo, é só chegar no mercado lá que já garante o chimarrão bom. É, o Tomás Fagundes, aí sim, grande Darcy. É, meu amigo e companheiro Idoel Alves, lá pelo Mato Grosso afora, o Darcílio Cesário. É, o Idoel Alves, estamos acompanhando o programa do nosso amigo Agildo Ferreira. Estamos na fazenda em Dois Irmãos do Buriti, que então, a Rosemary Nunes está nos acompanhando também, a Juscelene Marcondes, boa noite, Renan Rodrigues está assistindo, Juscelino Vitorino Alves, nosso amigo Darcy Cunha, esse foi meu professor de muitas músicas aqui no Pinhão, tem história, que tal? Anderson Westenberg, boa noite, Agildo, o patrão do Argola Trincada, Augusto Taché está assistindo, abraço, Chiru Velho. Parece qualquer dia quando estão os caos, hein? A Daiane Camargo. Daiane Camargo deve estar lá por Mangueirinha. É, o Gilson Cortes está assistindo. É, Josi Camargo, boa noite. Ajuda daqui, dos Taquara, que tal? Ranilson Ribeiro está assistindo. Da Ranilson é o Faustão. Deve estar lá por Brusque, Santa Catarina, que tal? Mas então vamos ouvir mais alguma coisa? Vamos ver se achamos mais alguma coisa aqui. Tiver algum recado, quiser mandar um abraço, não, não. Tá, quiser tudo. Deixar um contato aí pro pessoal que quiser, pode ficar à vontade. Aqui o programa é... O telefone, às vezes, se alguém quiser ligar, é os 39-37-27-54, fala comigo mesmo. Que tal? Você deveria
ter mais compreensão e não brincar tanto com meu sentimento. Vou desabafar nesta simples canção, pois creio que agora chegou o momento. Meu amor é puro, singelo e profundo, mas infelizmente não sabes usar. Nem que tu revires o resto do mundo, amor como o meu tu não vais encontrar. Às vezes sozinho pergunto a mim mesmo se vale a pena te amar tanto assim. E se eu partir, se agora mesmo, em busca de alguém que gostasse de mim. Mas ao consultar meu pobre coração, embora magoado de tanto sofrer, ainda conserva a doce ilusão que um dia tu ainda vai se arrepender. Tomaras que isto jamais seja tarde, é tudo que peço pra nosso Senhor. Que em vez de saudade encontre a saúde, a paz e o amor. E que nossos passos sejam mais floridos, cheio de afeto pra nós dois, meu bem. E que nós consiga viver sempre unidos, e os anjos do céu que nós digam amém. Você deveria ter mais compreensão e não brincar tanto com meu sentimento. Vou desabafar nesta simples canção, pois creio que agora chegou o momento. Meu amor é puro, singelo e profundo, mas infelizmente não sabes usar. Nem que tu revire do resto do mundo, amor como o meu tu não vais encontrar. Essa é doída, essa aí dá vontade de sair gradeando os barrancos. É, essa lá de madrugada, às vezes ele pega, né? Vamos, semana que vem, estamos meio falado aí para vir um gaiteiro, um guri novinho, piazinho, tem uns 13 ou 14 anos, é o Edson André, cria dos coitos. Faxinado dos coitos ali tem... Tá saindo uns opa, de lá, desentocando uns. Eu quero ir na festa lá, diz que tem mais uma criançada lá, eu quero ver que se tiverem por lá, a gente vai conversar. Esse dia até numa das barraquinhas, conversei com o pai de um guri ali também, um guri de uns 8 anos, diz que já gaiteia também. Então temos que trazer essa criançada para cá. É. Porque... É crianças que estão entrando no caminho do futuro. É. Dificilmente, se tiver a gente não der essa oportunidade, dificilmente eles vão ter uma oportunidade de conhecer o que é o... A vida de artista, né? É, então, o Edson André, e esse já estamos combinado para semana que vem, terça-feira que vem. E vamos falar da Fazenda Boa Sorte lá do seu Antônio Oscar Ribas, da dona Marli. Semana que vem, vamos trocar o videozinho que tem no começo do programa e no final. É, já, a bezerrada já cresceu, agora está muito bonito, está na veia, agora já... Tem que pegar e trocar as vacas. Não, né? Não, senão a pessoa fica aqui... Não, a bezerrada já cresceu, agora já dá para apartar um tourinho lá, umas bezerras para fazer um plantel. Esse é um gado charolês mocho, branco, de primeira. Quem tem interesse, então, faz um contato ali, assista ali no final do programa. No começo tem, parece o telefone do seu Antônio Oscar Ribas ali,
ou passa ali na fazenda dele, antes um pouquinho ali da Colônia Socorro ali, indo para Guarapava, à direita, bem a 300 metros da, bem pertinho, do asfalto. O gado até passando ali, o gado está na beira do asfalto ali, para dentro do, do terreno ali. Se a gente vê umas horas ali, o gado está pastando, uma bezerrada, que é uma barbaridade. E a academia da nossa amiga Celina e do Elton, pessoal, eu sempre digo, vai lá na academia para ficar preparado para dançar bailão. Se você não perder um pouquinho da barriga e dar uma refortalecida nas canelas, chega lá, dança meia música e já se entrega. Então, passa lá na academia, faz uns exercícios e daí vai para o bailão. Então, olha só, ali na Trifão Anes, onde era antigamente o Beto Autopeças, e o Calçados da Luna, Calçados Luna, do Maurão e da Paixãozinha, que tal, também na Trifão, subindo lá perto do daquelas bicicletas que tem ali pra cima, de onde era o Sicredi antigamente. Conversa lá com a... perto do Laurentino? Do Laurentino mesmo. Calçados feminino, vem calçado do Brasil inteiro. Então, você não acha nas outras lojas, vá lá que você vai encontrar. E a preço, precinho bacana. Conversa lá com a Paixãozinha, ela que fica por ali sempre e faz um baita negócio. Mas tá bueno, vamos ver se quem que tá na prosa aqui. Seu Gerdo Patinho me mandou mensagem ali, que Patinho tal? Da Madecon. Falou, estamos aqui em casa, todos assistindo vocês, filha, genro e neto do seu Darcy. Olha aí. Que mandaram isso que estão numa galera assistindo o Darcy, velho, gaitinha. Ricardo da Quete Machado, opa, estamos aqui na casa do Patinho. Aí, ó. Olha aí, ó. Eu mandaram aí também. Estamos assistindo, que tal? A Claudete Diogo Caetano manda um abraço para nós, assistindo lá por Guarapava, com certeza. Gelson de Jesus Oliveira, boa noite, turmada, tá bonito. Obrigado pelo bonito, não sei se mereço, mas... Nilce da Luz... Já deu uma mentida um pouco, né? Foi enganado um pouco, é bom. Nilce da Luz, estamos assistindo de São João Batista, Santa Catarina. Dinei Ribeiro está assistindo também, Daniel Proença. Você é o pai do gaiteiro, Joaquim? Daniel é o pai do gaiteiro, que está fazendo um sucesso aí, que é uma barbaridade. A Claudete Diogo mandou um abraço para nós, estamos... O que diz mais aqui, ver mais, ver menos e não vi nada. Que barbaridade. Mas é por aí a coisa. Vamos ouvir mais uma, Darcy? Vamos. Dá tempo de ouvir mais uma e... Tá. Então, aqui, tá, beleza. Lá. Quando eu partir, não quero rito e nem choro. O que eu não quero é que a tristeza vá comigo. Peguei minha gaita que pra mim vale um tesouro. Eu vou tocando até meu derradeiro abrigo. Peguei minha gaita que pra mim vale um tesouro. Eu vou tocando até meu derradeiro abrigo. A minha esposa quero deixar um pedido, enquanto ela de mim se recordar. Se porventura ela arranjar outro marido, na minha gaita não é pra deixar tocar. Se porventura ela arranjar outro marido, na minha gaita não é pra deixar tocar. Mas que tal esse ciúme do homem da gaita, né? A minha gaita vou deixar como lembrança a um dos filhos que tiver a vocação. O que eu não quero é ela na mão de criança andar rolando feito banco pelo chão. O que eu não quero é ela na mão de criança andar rolando feito banco pelo chão. Naturalmente que ao chegar no cemitério, o porteiro não vai te aceitar tocando. Até ali já fizeram como eu quero, larguem a gaita e podem continuar rezando.
Até ali já fizeram como eu quero. Larguem a gaita e podem continuar rezando. É, as pantufas podem usar aquele roupãozão de banho. É, mas a gaita não. Esse. Mas tá bueno. No resto, agradecer você de se disponibilizar, vim dar um gaitaço aqui, o Daniel também. O Daniel saiu correndo lá do serviço. Chegou em tempo, porque deu tempo. Já tinha passado umas modas aí, mas tá bom, né? Mas agradeço muito e... Ganha só metade do cachê. Agradeço muito de você ter vindo, Darcy, você... E a hora que quiser voltar por aqui, cantar mais alguma, fica na tua vontade. E as portas da TV Fato sempre vai estar abertas. Valeu, obrigado. E vamos ver se tem mais alguém aqui na prosa por aqui. Vamos, Daniel. Opa. A hora que quiser também pode voltar por aí. Você já é meio de casa. É só dar um grito, que nós vamos, acho que eu venho mais nesse programa do que você acha. Estamos quase empatando. Pois é, já viu. Mas então, que beleza. Fico muito agradecido. E você que nos aturou, que mandou sua mensagem, que mandou seu chasque, como diz o gaúcho, meu muito obrigado. E a semana que vem, nós estamos aí com o Edson André, gurizito ali do Faxinal dos Coutos. E quem, pessoal de lá que deu uma força pro guri aí acompanhar ele. Forte abraço, muito boa noite. E que o patrão velho lá de Riba nos permita que possamos voltar por aqui na terça-feira que vem. Valeu, até, se Deus quiser.